pessoal, eu sou aqui com mais um vídeo para o canal e dessa vez vou estar ensinando vocês a fazer uma armadilha de trilha, onde você vai estar aí fazendo ela aonde o animal passa aí para estar procurando seu alimento. Você vai encontrar uma trilha de animal aí onde esteja passando animal nela e você vai fazer ela na trilha. Observe que essa plataforma aqui, ó, vai ficar bem no local exato aonde o animal passa, que vai passar por aqui, ó. E vai pisar nessa plataforma, liberando aqui o gatilho, subindo aqui nosso laço aqui, o animal ficando preso pela perna. Observe que aqui é apenas uma simulação, portanto, eu não estou fazendo aqui na trilha, estou fazendo aqui no local mesmo aberto aqui, ó, limpo, não é na trilha, porque aqui é apenas um vídeo educativo, estou dando apenas uma dica, entendeu? Não vou deixar armado, porque todas as armadilhas são desmontadas. Por esse motivo eu fiz um local aberto, não procurei aqui uma trilha para estar fazendo essa armadilha, porque apenas é uma dica, uma simulação aqui, entendeu? Vamos falar um pouco das peças que foi aí utilizado nessa armadilha. Observe que eu estou utilizando aqui um graveto diferenciado, observe que ele é tipo um ângulo reto, ó. Ele vem para cá e vai para lá, um galho, ó, reto. Ele tá subiu um pouco por causa da pressão que ele recebe aqui no gatilho, ele subiu lá um pouco, mas ele é reto. Vocês viram aí no início do vídeo que ele é reto. Essa peça tem a função de segurar o nosso gatilho, ó, entendeu? Ele vai segurar esse gatilho. Você vai estar utilizando outro gravetinho aqui, ó, que a função desse graveto é segurar aqui a plataforma, entendeu? Quando colocarmos aí o gatilho nela, porque se ficar só apenas essa peça aqui, ó, o gatilho vinha para frente, entendeu? Não batia aqui, ele vinha para frente e a armadilha não seria armada. Então essa peça aqui é muito importante na armadilha, porque ela permite que a nossa plataforma aqui fique fixa aí, ó, entendeu? Ela recebe a pressão do graveto aqui, ó, bate aqui e bate lá e permanece aí alta do chão. É aonde o animal vai pisar nela aí e desarmar nosso laço. Por esse motivo você tem que botar uma peça aqui e essa peça bem aqui, porque essas duas peças aqui vão estar segurando a nossa plataforma. É o barbante, é um barbante muito resistente que eu estou utilizando aqui, ó, um barbante grosso, resistente. É muito importante ressaltar que não faça esse aqui por esporte, só faça se você se encontrar aí em uma situação de sobrevivência na selva, para você estar procurando o alimento, entendeu? Então eu indico que você não faça isso aqui e deixe armado na mata para pegar o animal, porque você vai saber que caçar é crime. Também é importante ressaltar aqui que se você é novo no canal e quer receber mais dicas como essa, se inscreva no canal e ative as notificações. E se você já é inscrito, deixa o like aí, comenta e também me siga no Vigo Vídeo. Eu vou deixar o vídeo na descrição aí do meu Vigo Vídeo, porque lá eu posto vídeo do meu dia a dia na roça. Vídeo que eu não posto aqui no canal, eu posto lá. Então vai lá, me siga lá e assista todos os vídeos. Agora vamos fazer, pessoal, aqui o processo de simulação como seria o desarme dessa armadilha na realidade. Vamos lá? Seria mais ou menos assim, pessoal. Aqui vai ser uma trilha, no caso aqui vai ser uma trilha. O animal passa constantemente aqui nessa trilha para procurar alimento na mata. Então isso aqui é uma trilha, ele vai passar por aqui. Uma hora ou outra, quando ele passar aqui, ele vai pisar aqui nessa plataforma. No que ele pisar nessa plataforma, vai liberar aqui o gatilho, ó. Quando liberar o gatilho, vai subir nosso laço com a pressão que esse barbante recebe de um galho que está aqui em cima. Uma pressão bastante forte, que quando o animal pisar aqui, o laço sobe imediatamente. Seria mais ou menos assim, vai passar por aqui, ó. No que ele passar e pisar na plataforma, vai subir nosso laço. Seria mais ou menos assim, ó. Tá aí, ó. Aí ele vai pisar aqui na plataforma, subir no laço, ele fica preso aqui pela pata. Quanto mais ele tentar se movimentar para sair, correr para sair, ele vai apertar o laço na perna dele, entendeu? É uma armadilha muito eficiente, pega mesmo, mas é muito bom você vir ver várias vezes durante o dia, porque se você pegar o animal vai ficar preso aí, vai sofrer muito. Então você venha ver durante o dia aí várias vezes. É importante repetir aqui que apenas é uma dica. Essa aqui eu vou desmontar, posso filmar, vou desmontar ela aqui. E o vídeo foi esse hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você deixa aquele like, ó. Se inscreve no canal e ativa as notificações para você ficar por dentro de novos vídeos. Até o próximo vídeo, galera. Siga no Vigo Vídeo, lá você assiste vídeo do meu dia a dia na roça.
vídeo que geralmente não posto no canal, você assiste lá. Viga o vídeo Coisas de Roça. O meu ID está aí do lado do vídeo e também vou deixar na descrição. Espero você lá. Viga o vídeo Coisas de Roça.